tapos ng menos boom. Tanos abilidad paskohe, king no sta. Te hasta durante, di momento nan di mas difícil, ta si tur e diferencia. Esa aquí tu invitación, pa cada bia di nobo, no sigue dal stop. Bira uno ku e ritmo y cadans, y cana by delante. Creando, reinventando, vivando din e promesa di un futuro brillante. Salud Promé, un empuje para promoción de voz salud. Gis Promé por rueda de prensa. Positivismo está algo que puede nacer con él o algo que está desarrollado. Pues positivismo te entiende que está nace naturalmente con nada positivo. Y me tú costa tanto ver fuerte un punto de vista. Bom, de cada situação não tem uma banda bom, mas tem gente que não está nascendo com isso aqui. Pois é algo que vou poder desenvolver. Tem vida, vou poder desenvolver turcos, pois Deus não nos roube talento para nos poder desenvolver nos mês. Pois é, então, é importante que o forte chiquito vou começar com o boionan rinca de não é positivismo. De que maneira vou poder fazer isso aqui? Ora, vou ter uma situação que, por exemplo, está passando algo, algo portar uma crise, algo drástico. Por batiwa que banda bom de e situação, tem tur situação de banda bom. Pero si boke da focus ribe parte negativo, bota hanya costa negativo, hasta den situação na hopi positivo, bota wak, bo por wak costa negativo. Pa sombra de muraia blanco blanco, tiene to wak net step color preto. Pese tiene na kuta sina e parte positivo nota bem dilante. Boyuna bo mester yuda na foa de chiquito wak banda positivo. Se é bimbi, se a mamãe tem roupa e housework, comece a explicar de que um housework é importante. Se é bimbi, se a mamãe me não pôr fazer algo, comece a mostrar o que sim é pôr. Pois é banda positiva, tá, é brilho que você usa para voar algo dor de ti. Qual brilho você está usando? Ah, é brilho positivo ou brilho negativo? Assim, eu vou pôr um cubo de diferente maneira para entrar. Ah, ok, me está mirando com ah, um brilho negativo. Como nós por cambiar isso aqui de uma maneira mais positiva? Esta roupa é importante na vida para você treinar um bom mês para botar positivo. Mira, é banda positiva de cada situação. Para você pôr treinar um bom mês está positivo, esta roupa é importante para cada dia você está dentro presente. Se nós vivemos de nosso passado, que da corda coisa negativa que passa a nós, nunca nós não podemos ir adiante. Precisa de roupa importante para você queda dentro do presente. O que está passando agora aqui e o que vai passar no futuro. Então, projetar um mês positivo para o futuro. Que seja de dois, não duvida do sonho não. Fora de chiquito, você está tendo um sonho. Sempre você quer fazer algo ou virar algo. Sempre Deus está colocando, põe de nós um propósito de vida. Corda riba bo propósito. Sigue sonha. Não lúbida bo sonho não. É momento que bo lúbida bo sonho não. É momento que eigenlijk tur cosa acaba. E bota bai biba de um vida roupa negativo e frustrar. Pois é que da mantene bo sonho não. Sempre é sei da algo que bo tingu mantene. Algo roupa importante também tá. Que nós não tingu que da stel oito cada cos. Pospone tur cos. Nós tem roupa e cos não que nós tingu hasi. Hopi kos na kuno sa plan pa hasi pero nos take da postpone na. Bota pensa awar simit bay komisa on dieta. Pero bota postpone, postpone. Bota bisa awar simit bay kaba tur e trabaho na komiti atrasa. Pero bota ke da postpone na. Or nos postpone algo e hilik bota kay den un rutina negativo pa sa tur dia bota bisa di nobo mino alogre. Mino taba tapor. Anto bom mesta creore un ambiente negativo. Pese kiko ta importante kita kos for di man. Plania bo kos, actua mesora, kita kos di man. No pospone. Anto e de laster tep, kumi ke duna ta, pa sempre ke da mantene bo mes e banda positivo di tur situasyon. E se ima bisa prometa ambe, cada situasyon ti un banda negativo, ti un banda positivo. E medalha tem duas bandas. O que tem vida que determina quem toma a banda positiva ou a banda negativa? Se está bom mesmo. Então, se você escolhe. Como você mira algo, está bom mesmo por escolher. Bom mesmo por decidir como você mira algo. Se você mira negativo, vai escolher para você. Mas se você quer de uma maneira positiva,
ta meta dembo escojo, pues mi tip último ta siempre escoge positivo. E manera que bota wak vida, ta bai determina manera que bota sinti y actua den vida. Pese y escoge pa mira den cada situación e parte bon. Salud Promé, un empuje para promoción de voz salud. Gis Promé con rueda de prensa. Para vos planta vos mes verdura nan, vos por así de entera, pero si vos no tienes espacio of ya acaba va poner asfalto, betón, tejel de mucura, vos por planta también vía sistema más moderno que llama hidroponics. Hidroponics está en el momento em vez de em mata a sua nutriente na fora de inteira, abo te põe o nutriente na que tem água e assim em mata também a sua nutriente na. O nutriente na que te põe tem água, tá nutriente na sintético, pero te mesmo um nutriente na que em mata lo arranha se ela vai buscar na inteira. Para por a planta, riba sistema hidropônico, em diferentes sistemas. A ver, me estamos mostrando o sistema mais fácil, que chama o sistema Kratky. Para botar um sistema Kratky, é mais fácil, vamos ter de um ember de 5 galões, com tapa, vamos ter de um net pot de 5 inch, vamos ter um tiki clay pebbles e bombatica. E naturalmente, vamos ter e nutriente também. Vou começar de trazer um buraco de 5 inches na tapa, caminha e na pot com paz precisa de e vou llena e na pot com e hidroton of clay pebbles. Tem e amber de 5 galões, vou também mix e ora e just 2 gramas de calcium nitrato, 6 gramas de magnesium sulfato of Epsom salt e just 2 gramas de combinação de nutrientes, tanto esse aí por tá diferente, pero é um botanha local, tá master blend. Esse aí não mescla, então aí o nutriente aí tá claro para e mata a turcomina que tá e mester para crescer. Ora botam mescla e nutriente não, eu tenho sorte de mescla e cálcio nitrato para mim. Anto ora esse está completamente oplost e ora aí bota bem a mescla e sobrana. Bota soro para o nível de água chega net, caminha e pote de mata subida a volta chega. Esse está para a raiz começar a ganhar nutriente ora vou plantar. O sistema também, depois, segundo e mata está crescer, está chupa água, está evaporar a água, o nível de água está baixa, segundo que o nível de água está baixa, ele está um oxígeno de espaço que eu vou criar, segundo que a mata está baixa. Assim aqui eu tenho um sistema fácil, simples, para planta inteira, planta via de sistema de hidroponics. Tem um bom nutriente, põe uma matica, dá que cresce e depois cosechar boa verdura fresco, biológico, sem nenhuma classe de químico, para você ter o melhor benefício para você. Salud Promé, um empuje para a promoção de boa saúde. Gis Promé com rueda de prensa. Bom menina, Hofi Cascora. Amita Femi. Mita tra den Hofi, pero tambe den cucina. Aue nos vai tra un toast cu kale pesto. Kale, conosimane burro col, da un tipo di colo. Nos tra e pesto cune. Tradicionalmente, pesto ta tra di basil, pain bon pita, parmesan cas, and olive oli. Nos asi nos proprio pesto cu kale, bacon nota, olive oli and parmesan.
pa e toast di awe, banda di e kale pesto, nosta ba iusa zyrdaizem brood. Zyrdaizem ta un tipo di pang tra ku un starter anto un cierto whole grain flour ku ta mas mio pa bostoma. Pan wa ko nosta trae. Stay back, wa ko na steam. Sourdough. Pang sa pangyang mo sourdough, itong pang special. Pero yung dabo opi bong, tireme. Pero yung kasi kaya na sa letra, ang toast di siya. First thing first, sinin na sa patrobe. Laka na sa pang chikenta, kasi discard yung slice. Itong pang tiki steif. In principe, we staan in de in ons oven. Je hebt een beetje een tikje maar sprokant. Kijk nou, we staan ciboio con zucchini, salter, con een tikje smaak. Kwaad aan met de bijuur dan ons een bekje van ons storen en stijl. Dus je disputt het aan met een forno en je hebt aan met de oude kenta. We staan bij een scramble eggs. Nós estamos agora nos casos que vivemos na Dame sempre. Sempre ajuda nós com as plantas na Dame. Nós vivemos um tique heavy cream. Sal. Mix it up. That's it. Seta. But as you scramble, very anche open con se scramble but a whole one. Roeren, laat je weer een chiki chiki. Maar de onze tranen scrambelen zien die kwalte maar spaasig van ons. Dus we hebben de kaas klaar, ons panda klaar houden. Dan hebben we ons kale pesto. Ons trakken aan een mes aan. Op je douche. Dus wij onze zakje hebben ons pan. Smeer is in een gemengd op het smeer. Jam, pindakaas, manteca. Je hebt ons pan, moet ons maken dan. Op het komen die de kong, ons taas is kruimel is in een keer. Sombra. Goed, je hebt ons toyo is in een keer. Het is simpel, hoor. Se verdura nantei. Carne antique com verdura. Então, já. Mas se antique mais bonita, também nos tem de off, também. Cherry tomato. E essa aqui está nos. Nada mais, nada menos. Cilantro. Aqui está nosso sourdough toast. Nós estamos preservando as verduras para nos estar seguros com a yang também tem. Porta para não estar comendo água, mas se você traz pesto com ele, pode comer amanhã, outro amanhã, antes de semana depois. Vamos criar uma cultura de comer saludável. Bombini.
aquí la turco te presente cerca nos Ave Merdia. Bom vini tambe la nos persona anche da sigi nos vede di en plataforma sociale nos conferenza di prensa extraordinario Ave c'è viernes 18 di giugno 2021. Bom vini tambe natura sanco da sigi nos via di plataforma sociale. Seguidamente mi riconosce presenza di signora Rutmilda Larmoni, Cecilia, Ministra di Desarrollo Social, Labor y Bienestar. También mi riconosce presenza di Secretario General del Ministerio, signor Etienne van der Horst. Y también mi riconosce presenza di signora Glenda Aniceta, jefe di operación del sector di operación y desarrollo social. Questa qui mi passa parola per Manester, per promesso mi passa parola per Manester, mi ha indicato che il tema della conferenza di prensa è il carcere sociale. Questa qui mi passa parola per Manester Rutmilda Larmoni, Sicilia. Manester? Buongiorno, grazie. Buongiorno a tutti e grazie per la vostra presenza e sintonia. Manera vostra giata in altura, Ministero di Desarrollo Social, Labor e Bienestar, ha ricevuto una carta di consigliere giuridico di Sufeco che mi ha indicato al governo che entrante maian, già sabra, 19 di giugno, tur e membro di Sufeco lo stop di accettare il carcere sociale di SOAW. E sa che significa che tur persona che dispone di un carcere sociale porrà si uso di il saldo disponibile te cu AWE 18 di giugno 2021. Assina che non ricevi la carta, non si riunì con, entre altri, il Ministro di Finanza, signor Javier Silvania, e suo team, per assina per arrivare a una soluzione duradera e strutturale. Per noi possiamo brindare sostegno ai membri della nostra comunità, come stia di Esaki, e anche per noi possiamo arrivare a una soluzione che per il supermercato è anche uno favorevole. Manera nos tursa e pandemia di COVID-19 estava tatin varios consequência pa nos comunidad e di un manera ku gobierno abrinda sostenta via di ecarchi social di Ministerio di Asunto nan Social. Ku ecarchi aki usuario nan pora asi compra di combustible esencial na diferente supermercado nan participante. Na momento nan aki ta bom pa indica ku ti un total di 3.939 cittadini ha si uso di ecarchi social come una forma di sostegno di SOAW. E sa che ta consiste di 3.264 persone che non ta cobra understand, 7.988 cittadini che ta ricevi understand e 2.687 ex cliente di Cruz Cora. Como persona e mais ainda como ministro de SOAW, mabinta e bom manejo camina mita para pa igualdade, camina mita para pa dignidade humana e oportunidade camina da comunidade tá na primeiro lugar e me serve um solução pa esaki. Pero mirando com o processo que acana, me queira pedir secretário general de nosso ministério pa passador de linha de tempo. Promeno sigui conta bai soluciona e problematico aki. Danki, signora Larmoni. Questa aki mi te passa palabra pa secretario general del ministerio di SOAW, signor Etienne van der Horst. Signor van der Horst. Danki, buon tardi, tutte le presente. Lo mido una maniera ministra visa una esplicazione di linea di tempo con intero programma aki a bai e tico a condusi na emo a situation con nos den a worki anya pasa ora e pandemia di covid a dal nos na kosau nos abinota ku opi hene ta per trabau i a hayan ande un situation verfelen kamena na antime seri aiuto di gobierno gobierno e ore abin ku su programa di sosten anto entro otro abin ke kachi di sosten social un kachi ku po compra comestibile con nel supermercado nan. Na mei 2020 ha firmato accordo con Sufeco, che è l'associazione di supermercato, nel quale noi abbiamo un accordo con il cacci e il poro usato nel supermercato, nel Sufeco, anto e ora il supermercato non può fatturare il governo después, pa assina después di controllo e approvazione, noi pagamos.
Para poder ser possível, de acordo com a palavra também com o governo, bloqueia um montante de 3 milhões de florins riba sua conta, para assinar o supermercado não seguro, que tem placa reservada para e pago. A palavra também com outro, que o governo não quita e bloqueia, e que a minha senha está queda especial para pago de mesmo na de suveco. O acordo que a firma na MEI estava válido por um período de 3 lunas. Pero é mesmo um convênio e avisa que pode estender com 3 lunas mais, o qual a sociedade. Entrante de dia 5 de novembro, é acordo estender a vence e nunca não a estender. Ambos partidos se a queda atua em linha de contenido de acordo E. Durante o transcurso de tempo, o veículo topa diferente costa de sistema de pago e com a Antabisa está criando problema para o membro. Uninan, Antabisa, que o governo não estava a pagar na tempo. De acordo, o governo avisa que ele faz seu esforço, expande seu esforço para pagar dentro de um semana. E aqui há a verdade, se não estava a logra, mas não está para pior de um ou dois dias mais lá. Notava a estrutural e depois nós a clear receita também com o veículo, pois com cifra nós mira com receita mais tanto exceção com regra. Pero tem mais com o veículo bem adiante com neta, visto que tem uma lista de produtos na excluir. Pois o dado momento nós mira com não pode comprar nenhum cos, ainda não pode comprar nenhum cos que cache no supermercado, costando é que o bono que para não comprar, pois sobra e nota comida. Anteriormente havia uma lista de produtos que não excluí. O problema é como controlar isso. Antes da palavra, nós falamos com uma caixa, é carreiro ou carreira, para checar isso. Essa é a causa, mas o problema mesmo. Na caixa, não para sobra. Na dado momento, você vai ter uma discussão com o cliente, que sabe que você vai ter que fazer isso, não diz nada que isso mais. Não havia também com ponto na maneira do tem transcurso de tempo nós estava te dando uma cópia de bestelbon um documento de governo que botarranha ora vai em cargo para fazer algo para cobrir depois nós estava te dando um bestelbon cada quartal e último quartal na nota tim também nós estava te dando uma carta de bisa carta que nós estava no banco finanças estava no banco bisa tem bloco e senha não estava tendo cada quartal também pelo último quartal não ainda e não tava bisa também na a constata suposto fraude que cache na ei dos almeida não tava bisa tendo nós com que corre risco nós que vai ouvir um sistema de pago novo então esse não abinde soraya fim de ano passado, no começo de ano aqui, com uma companhia que por desenvolver tipo de sistema, né? Então, nós apresentamos a nós, então, nós pedimos que nós possamos ouvir esse sistema. A coisa mais principal do sistema novo é que hora o cliente usa, e caixa, e não está em uma placa mesora. É problema de mandar factura, guardar aprovação, etc. Também mesora não está em uma placa. Com o bem, eu turno, eu tenho, eu tenho, mesura nel sistema, posso mettere mi regola anche procedura di contabilità, che mi metti in contene un destacco. E se la cosa non bisogna, non si può preparare per noi, si trova un sistema chiamato bestecto, un documento che dobbiamo dire che è il sistema nuovo, ma si complica con noi. Ora non sapeva il tempo che ti toma per un destacco, se ne è alcuna luna, non si vede che dura, hopi, la cosa non sapeva un'alternativa. Anto uma alternativa perfeita tá é caixa de banco de nos banco de cas. A hora que acaba é recebido na de understand tem um caixa de nos banco de cas, cobiano su banco de cas. Anto banco aí passando por a duna é produto e aí que se banco abisso que não lo por oferecer esse anto nossa start uma conversação com ele para elaborar com essa que não é possível. Na dado momento, se o veículo abisso tende, me quer para nós vai over malia quanto possível num sistema novo, me não quer guarda mais, me quer começar de formalizar a extensão de contrato sobre a fim de novembro, e não quer estender. Anteriormente, o governo faz uma proposição de um anexo no contrato firmar,
o anexo para estendê-lo e botar dentro conosco seguir junto, para nós confirmar se que nós estamos, que vai houver um sistema novo. Na nota de acordo com o conteúdo E de nosso anexo, e nasce uma contraproposição com Nanta Mire. E nós, como a sua vez, notava de acordo com o conteúdo E. Então, agora nós não assalhamos, porque nós temos duas diferentes opiniões. Então, finalmente, nós tomamos nota agora de Sufeco, sua carta de seu advogado, dia 6 de junho, que abriu com a entrante de Jassabra, agora que não vai stop que produto, por sobre não que para nos vai oferecer produto novo, então, tanto que não tem visto de BCI, não brinda o serviço na cobiarno para aceitar a carta social. Então, agora, nós seguimos acelerar a conversação com o banco, então, me quero lagete aqui por lo que te trata é timeline, lo qual sim me quero reaccionar em derivadeta dois pontos, não, qua vem delante de a carta de abogado. Preço comunicado de prensa de Sufeco está com é pago lat, esse é elaborado que a derivadeta, não está tem pago lat, está um dia, está tem pago lat de cinco, seis dias, estava tá, um caso que a minha é empleado, não, começar a atender sei. Tur 2 estava afetado de COVID. E ora, do de circunstância, não queda claro, na tempo, per paga na recebi, pero foderá, tu repago, não, a bem bom na tempo, quizás um dia mais lá, dois dias mais lá, pero o presidente de Sufeco a confirmar que o problema não está pago lá mais. E de duas partes, não, a bem, delante, com neta, com possível fraude que tu tomou lugar que cache, não. Nós, a sua fé, aí passar, nós começamos um processo de revisão. Aventuras não acompanham tanto o cátio social como o sustento laboral. Nós começamos com um processo de revisão, constante nós está topa, não vai bom. Nós está revisando, direito não. Mas também nós pedimos SOAB para auditoriar inteiro o processo de otorgamento de sustento laboral e cátio social. Essa é a base que sei também, não mais que se man, aqui nosso síndico, não, para o primeiro resultado não, de algum quartal, não sei per quartal. A ideia não também está mencionar algum custo que não vai de maneira que será vai. Então, seis meses, ora, se nós não arremediamos, se não refizemos, nós temos medo em processo de revisão, então nada que atender também. Me tem que dizer, se nós topamos custo que está acto não castigável, esse é também nosso acto, é mais, nós temos algum caba identificar e nós temos uma primeira conversação com o Ministério Público caba para nós fazer denúncia, então me quero reaccionar avisando que se tem fraude mesmo, nós estamos atendendo que caso não é também. Me quero ligar aqui. Danke, senhor Van der Horst, para ir para a timeline com o ministro Pidi, que está aqui, me passa a palavra back para o ministro. Ministro? Sim. Visando, e se ora non sappiamo passato di linea di tempo, ma è carta a ieri di Sufeco, mesora ma sinta che SK per mi sa con il processo sta canando, che direzione sta vai. Ora in maniera SK a trese di lanti caba, ya caba non stava tra, riba una struttura nuova, ya caba stava tra, junto con il banco, per bawa compo cambia, sali fuggi e carci sostengo, anto vai riba il sistema nuovo. Mi di pami e la cae nettamente bon pa sua amita kere den ku na momento ku vota duna judanza o vota juda pueblo llega na algo non stin ku stop ke stigmatizzazione ku non sabini ta tuma lugar de nos comunidad. Ma para che tu ribe punta ki foi prome ku madrenta gobierno ora abini ku e carci social. Kamina ma bisa atrobe non sta bolbe by back pa duna rende carci reina special den supermercado cultura e consequência que também tem para a dignidade de um ente de uma comunidade chiquito. Então, senhor, mas tu nota que acaba não está canando um trajeto para 13 cambios. Então, nós dizemos, ok, o que cambia que unifica realmente para o governo e para o usuário? Não. Ora, mas tu nota que, na primeiro lugar, o gasto não também vai drasticamente. Com esse sistema atual de carte social, essa aqui está saindo governo mais ou menos 600 mil florins por ano. Agora nós vamos com esse sistema de banco, essa aqui vai virar 75 mil florins por ano. Essa significa uma barrada de gasto
drástico. No está viviendo de una crisis. No está pidiendo sostén financiero para por haya fondo de liquidez. Se identifica banca en una estructura camina es un win-win para cada persona. El supermercado no también. También hay una inmensura y no después de un día o no. Pero en el momento que el usuario llega con el carche en el supermercado, él pasa su carche, la persona no te va a estigmatizar, el supermercado está en su inmensura, entonces está un win-win también para ambos partidos. Entonces, un punto para mí que está muy importante, pero mira ahora aquí, que el trayecto vía el carche social, el usuario no podrá si compra solamente en el supermercado que está miembro de su veco. Entonces, el momento que nos viene que cambio, que nos va a ir en el banco, podrá si uso en tour supermercado, en tour mini market, en el caso. Ese es el tres con la competencia, ese es el tres con el hasta baja precio de combustible de supermercado nan kuta kumini nos kutin ko asi uso di ese. Dos ora nosa tuma nota di tour e aspecto nan e mesora ma bisa okay. La ganos bandal bai ku e sistema novo paso ese tanifica ku nosta logra e objetivo kwalta no sen nanta mantener nan dignidad supermercado nan ta nan sen mesora e nosta soro patin competencia kwalta algo sumamente sano den comunidad. Ahora no está ya no sé un reto para eso va a indicar que entrante mañana no puede hacer uso más de cache social. Anteriore también significa que el recargo para luna de junio 2021 lo sucede arriba ya viene 25 de junio. Que me han dicho tu persona que te cobra understand día 25 de junio lo va a recargar el montante que no va a recibir. Na sostén, pero arriba na carche de bancomático, que nanta cobrando na understand actualmente pa e luna aquí. Anto pe persona na ku nota cobrador de understand, dia 5 de julho lo vai recargar e carche, pero na lo haya mesora e carche de banco ku nan po compra na qualquer supermercado de nan preferência. Un punto también que es importante para nosotros adelante está que en el transcurso de día en venidero, aquí el gobierno lo va a quedar informar cliente de SOE más al leo tocante el traspaso oficial y manejo de un presupuesto que lo está disponible arriba el carche de banco. Pero me como termina, me quiero decir que también comenzó un programa extenso de concientización, pero no está en libertad total, no está free for all, no está viniendo con él. No está bien para concientizar, no se entiende para que el carche aquí está netamente para ayudar para comprar comestible y para evitar para comprar cosas que no tienen que ver con necesidad básica. Aquí conoce tu nota, a pesar que aduna na el carche de sostén, a pesar que abine con él para ayudar para comestible, todo en práctica, botaba mira, botaba tata. Haciendo cierto mal uso de carche aquí, pero no se quiere como este bien campaña de información más alta para concientizar al pueblo que tiene en el momento aquí el gobierno está haciendo su esfuerzo para sostener ciudadanos que está en el momento difícil de pandemia, pero no está así aquí que está un proceso que está dura para eternidad. Nossa comissão é miracaba, com nossa comissão está abre, tique-tique, cidadão não tem a oportunidade para buy back trabalho, para nos bow off. Então, é controle, mas está no comissamento de otorgamento de carte. E acaba de compreender de SOE, que não habita a ser rigorosamente, que acaba nos por tomar nota que quantidade de gente que vai receber carte via cruz, agora abaixa drasticamente no momento que SOE a comissão otorgar isso aqui não. E por último, me quero recordar a toda pessoa que está disponível em carte social, que tem que haver, não pode fazer uso de carte social, mas entrante amanhã, que Deus quer, se acaba, não está possível. Danke, senhora ministra. A nossa passa parte para a parte de sessão de pergunta. Me quero pedir que você esteja presente para ter uma pergunta cortico, conciso e direto. A nossa comissão com a Nerca Lil Culibardi.
Sì, un felice tardi da minister e anche al signor Van der Horst, mi noterà se mi avesse il nome bu. Mi tabai, mi asse mi pregunta per il signor Van der Horst. Signor Van der Horst, oggi vi ho spiegato in un buon introduction che possiamo papiando con il banco. Mi pregunta nel momento in cui sta con il banco centrale o sta con è differente banco che possiamo papiando con MCB, con il Banco di Caribe, con in che forma mi può fare qui? Dal nostro banco di cassa, non sai se banchiere, che mentre abbiamo un banco che è da attendere su conto finanziario con ente, e banco è non sto papiando con ente. Quindi non sto papiando con il Banco Centrale Missouri? No. So, voi mi ne spiegate anche come sta passando e se di continuare per carci, per un banco di per carci di MCB o un algo sino, se mi da notare? No, a me non menziona è branch di banco A, ma bisogna non stincava un carci di banco per non se ne andi di understand tambeta di nostro banco di cas anto te messo un banco e il nostro banco ne che cacci pa commestibile dame un banco centrale non tiene un ruolo di ma governo tiene un banco di cas un bia tanto tempo nante ten un destajo pa va qua banco io ti inscrivi cu e prodotto cu price mas favorable anto banco tu sero contratti mas ein con banco of governo tu sero contratti mas ein con banco sine anto è un actual cu no se un acquerdo con te sei te banco con nostro commerciano con Mi trovai più intero per la signora Minister. Signora mi ha lavorato riba e feccia di Awe. E feccia di Awe, non è un poco riba man, Angela? Bom, noi ricevamo una carta di Suveco ieri, che ha indicato a noi che il dia 19 non potrà essere usato più di carta sociale. Questo significa che l'etapa è riba man. Quindi, dopo 6 mesi, noi possiamo mobilizzare molto rapido. Tá pensei também nós que as uma apelação na tour persona ainda tem fundo riba na caixa de sustento a que danan pensei nós está com comunicado era ayer e ave para porasse uso de sei para somar já não está possível não tem um possível não está se está assim na labai você não pode de papel toco suveco isso é no momento na que é um pouco riba mang bank para o próximo week Friday e personal e não sei mas o te queira o que tu nem também rush para o supermercado não te supermercado não anda bem aí ninguém não anda bem tinha possibilidade de aí tu produto então na final tu aí não te queira que esse engenheiro pecarci sim portanto bomba me conteste da seguinte forma normalmente o que conosco constata também tá que a pessoa não que tá recebe um cacho de sustento tava tá bom up e crédito Esse tem duas significações. Se é o que não estava a ganhar, estava a estar demasiado, que agora não vai fazer uso de não compra, de não necessidade, não está sobrando, não está querendo acumular, vai com ele. Mas, de outra banda, no momento que vai sentar na mesa, se vou pôr a escuta de um começamento com o Suveco, para nos pedir, para dar nos um pouco mais tempo para o usuário, por... Ha si uso di el limit con anti riba e cacci che men è lo che anti ai fondo nan ainda riba nan cacci e se potresse cune cu dado momento e condizionan pa qual e contract mes de word firma io ripotingo bai firme cu partito nan anto se non sta traando cava riba un reemplazo cu ta dia 25 cu ta otro siman prossimo lo esen lo word di store cu ta punto po mes di combo ta bai come si firma un contratto, come ministro mi dà 39 di un ministero, mi dà firma un contratto che ti sta canando, che ti ha certo motivo di come non vuole prolungare, mi dà 30, come si prolunga un contratto che può avere conseguenze per il futuro. Quindi non si avvisa, se non si fa una appellazione, per il candidato di gente che ti La nos bisa montante ainda disponibile riba nan carci social nota je tanto ei. Mi penultima pregunta, se pensa. Ultimo. Sì, ultimo pa venir Van Horst, explica ora te riba castigo nan. Ki castigo nan e nan ki porting riba e cosa kun no abai bon riba e carci. Costa lei nan castigabo kun nan dating. Ma visto che non è anche possibile, è anche castigabile. E se noi di nostra banda non può
indicato che se ti castigo per tempo, se lei penalta d'una, e se, però, nos, l'unico cosa che non si può fare è denuncia. In teoria, ta fiscal, ta ministerio pubblico, ta si che non è betriacte e vaxe, ta ben fisicazione, sì o no. Però, lo qual si non si può fare denuncia, per sopra, la nostra opinione, ta possibile acto non castigabile a tuo lugar. Danke. La seguente persona di prensa che si pregunta, da maniera Oscar Fandam. Sì, grazie. Signora Ministra, buon tardi. Signora Ministra, da proprio, entro altro, toccante dignità di genere, con il carico sociale, evitare con stigmatizzazione, mi te comprende. Maner ora papi antiche ma cerca di ripetere la pregunta. Sì. Signora Ministra Bontardi, signora Ministra papi toccante entro altre dignità di gente che hanno i carci e evita stigmatizzazione. Mi te comprende e sa che e cosco mi ha sorprendi un cosco ha sorprendi mi un tiki cu nel momento cu nos lesa di e carci su feco den comunità nos attende hopi gente si hopi gente ta hanno i carci cu eigenlijk not in necessità nos attende e cosco su feco a menciona fraude signora acclara e sa che cava però e sentimento baudi pueblo kutabise cu hopi gente ta hanno i carci cu notin motivo pa e carci cu gente ta compra alcohol cu e sa che a sorprendi signora. Bom, no momento, e nós surpreendemos, passou muita bíblia em comunidade, sim. Só o Botambe está atende e o Botambe está mira que estava tá assim mal uso de carte de sostém. E sei, na primeiro lugar, está bom para dizer que está somente lamentável. Governo, no momento que nós caímos em pandemia, a bíblia com carte de sostém netamente para ajudar a estar mais vulnerável em comunidade, netamente para ajudar a estar que não por a perder trabalho, que não está tendo entrada para ajudar com o combustível. Mas nós todos nosso povo está sendo inventivo, nós está pensando tudo só de maneira para bypass sistema e estrutura. Mas o que está importante, agora com a minha vice-ministra, o que também está importante para a minha pessoa é o controle prévio no otorgamento de carte. Mas também é que tem um grande quantidade de pessoas a receber carte. Depois eu tenho um ponto para o mês que o controle estava tá correto. O PBA, depois eu também entendo que o trabalho, gente que está aí na cruz, cora, na mesa está aí a caixa de sostém de SOA. Depois não estava tendo uma estrutura como para controlar se realmente a pessoa está tendo necessidade. Agora que o turco está centralizado na SOA, agora que já acaba não se compreender que o momento que está screen a pessoa, ela vira muito mais rigoroso, como também tem um link diretamente com o crunch, que nós podemos até controlar se a pessoa tem trabalho, se não tem trabalho, etc., para baixar a quantidade de gente que está recebendo carte e com assim para baixar o mal uso de carte de sostém. É tão lamentável, para sobra, o governo de Kosovo a pedir sostém de liquidez for de Holanda, para o que está a Cruz Cora, a Holanda, está que apaga a financiar isso aí, mas é uma de SOE. Está netamente fora de fundo de liquidez, que a pedido de condições sumamente profundo para ajudar uma comunidade que, no seu turno, o que está fazendo netamente está mal uso do sistema. Está pensando nossa vista neste banco direito do sistema. Está querendo é hecho que a gente está ganhando e carte. Voor die andere simang, dan kopen gewoon alcohol of sigaretten kun je kartje. Na moment dat de andere simang is, dan kun je cobrador die onderstand hangen, ribanang cuenta, manier dat is een verdad, lo noten limitation per simang e, pero e kartje kun al lor isibid in futuro ta un kartje kamine ta na supermercado sonan po uzele. Awo e non è un buon per spara cheto, ma se vuoi dire sì, vuoi comprare più cose con quello che ti premierà. Però vuoi dire in un supermercato, praticamente vuoi dire tu cosa ti compra. Anteriore, ta PC è campagna di informazione, è campagna di forma, non si rende per conscientizzare chi con antico compra. Come un ministero di assunto social, non può chiedere a cana atrás di tu rende, non può avere un sistema che ti. La maneira nossa de ser completamente será que a gente não está bypassando. Nós por a mira que já acaba. Que esse sistema que nós estamos tendo, tem que passar na caixa de uma outra gente. Outro está
mita renta mita compre mita vendele a fo deus que tu bai bota que da yabo corrente ta hasi uso of mal uso de essa estrutura pero nos tinku que da conscientizar no general. Aqui mi Martin me tem uma pergunta para senhora. Último, sim. Sim, me tem uma pergunta, tem uma pergunta, tem diferente pergunta sobre ministra aduna um timeline pero com pavimento com a comissão com Sufeco, pero foi de que momento a começar por sobre esta um timeline de basta luna ou semana portar me não atende e coisas e com a baico a comissão com Sufeco, por sobre eigenlijk a carta com a namanda esse man aqui a pone governo e nós temos governo novo um tiki já não estou hopi chic para um companhia assim me marti visa para ok, for the award, but tinko hasi manera noske, sino nos stop kultur kost. Dus e komisjon no abai den un bon esfero. Bon, e la visa foi dia no so komisja ku so veko, di on so firma acuerdo ai passa a mei 2020. Ma lo che si tratta è escalation, sa se sei botto punto a qual momento escalation comincia na mei caba su veko la gasa. Cutende se não chega no acordo do canto sistema novo, nós também stop uso de cátio por meio de juni. Então está tem um escalação acaba. É momento e nossa sinta com a na mesa, nossa bisonar, nós que cana tor um passo vá com nossa sala for. Então é hora e na bem com algum ponto que nanta bisa nós mestera três caminhos. Um está é Stelbon, é último Stelbon nanta que dove stava la carta della quale il governo ti pide banca per blocchiare la placa, ma a pedi non stambe se non può mandare, per esempio un corso nuovo, un asprac nuovo, se non può mandare per non è montante totale di fattura non con non stava domanda, non abbiamo non stava domanda di fattura non separata, però non che era mira è totale che ora fattura pauaxio ta quadra inde che 3 milioni che ti blocchia. Questo non avviso tambe ora che non sbaglia il cliente non di prodo che è cerca, dove se candidati di caccia ti subi, anto è 3 milioni è sufficiente sì o no. Dove non ta che è 6, anto finalmente non ta che è il contratto firmato. Nel momento che non hai una copia di Stelbon, non hai una copia di carta che blocchia la placa A, non stava da mais tranquilo, perché non visse la placa TI, anto è da che da bloccare, però torna non stava da che un accordo nuovo offre di un sistema nuovo. Anto è non abbiamo una persona che non visse attende, non si manda un proposition per annexo, maniera ma visse della mia esplicazione, non t'accordo che contenuto è, non si un contraproposition, un annexo di non manda, con nostro tavolo di accordo con noi. Anteriore, dia 10 di giugno, a noce non informami con Nanta vai manda una carta, del quale Nanta bisse, Nanta vai para e servizio entrante di Giassavra. Anto dia 10 e seguente dia, non si ricevi la carta di un avvocato, anto e bianchi si non dico non vai pare, non abbiamo proponere ban sindaco e ministro non nuovo o axi non sposare fo, non avviso no, non sta vai pare, anto ora non si accelerà il processo con il banco, non sbanto a ora ma guardo informato il direttore di Departamento di Comunicazione con informazione, ho menzionato il banco tranquillo da MCBI, da nostro banco di CAS, non si accelerà il processo e a ora che non sta a cammino, non sta a ora che in maniera ministra indica, otto settimane non si può cominciare, non a giugno non si può cominciare a otorgare il primo caccia di banco per cominciare. Danke. Signor Darwin Barschot, vuoi si può pregunta? Feliz dia, danke per l'opportunità. Mi tamme da ti pregunta riba il banco di CAS, danke per la aclarazione, insomma check, volve double check, però sin porca da clara, però vuoi che si minister, minister Van Roos a contestare. E pregunta, vuoi per la signora, è assunto di price. Non c'è un consumidore che sta reclamando price in supermercato. Chi ha idea, chi ha pensato come attendere la parte qui? È consumidore, il prezzo è estremamente alto. Ti pregunta anche, se vedi di prensa, mi dà una nota per lo che tratta, il prezzo è un prodotto basico, il prodotto è un prodotto basico. Hai un'idea di che cosa ti fa fare qui? Bom, é uma cultura básica, mas é a ideia que o governo novo aqui tem para ampliar é uma cultura básica,
Nós temos que ampliar para o que está tratado com nós, tu mandou que o preço está subindo em supermercado. Sim, tem um caminho da Cuba por chegar para top, não, off, off, para mira. Vou chegar a ver, comprar algo com preço. Amanhã está mais alto, nós temos sinta com a Fundação para Consumidor, para assinar conjuntamente nos bancos, para constantemente nos queda saca para nós consumidores, na quarta e supermercado de mais barata, que assim não pode se comprar. Vou pensar como governo, vou ter influência em ribeiro macuto básico, talvez não se queira como este vai ampliar, então, no momento que se trata outro produto, nós temos que ir um manejo de controle estrutural, que não se queira influenciar nossa comunidade para indicar uma está mais barata, para assim, vou começar a sorro para o mecanismo de competência mesmo começar a funcionar. No futuro, o governo tem pensado para vir com o seu próprio supermercado? Você, esse é outro ponto que nós para aqui, tu riba de ele, e não forma parte do nosso programa de governação, vou pensar, no momento que o governo mesmo vai fazer algo, tem diferentes regras que tem que manter isso mesmo. Me tem uma última pergunta, é a pessoa que tem carte de SOA. Conta vai atender com esse câmbio aqui. Então, já não tem que me entregar com a parte aí também. Bom, para o que está a parte organizatória, quizás está bom para a senhora Aniceta contestar, mas se eu não tenho que contestar. Boa tarde. Maneira a Bindilante Caba, nós temos agora aqui um candidato de 5,000. Persona que tem a carte social agora aqui, que tem que baixar um carte de MCB. Dus, para o dia que está vindo aqui, nós vamos comunicar com 3,000, 4,000 pessoas aqui, anterior para indicar na onde não tem que passar. Até ainda nós temos pensar junto com o CIPOS para nós por entregar a carte aqui as soon as possible. Pero se tem cambio, esse nós está comunicar com a pessoa nan aqui, sobre nós tem nan gegevens, nós tem nan número de telefone e nós lo comunicar essa aqui com nan. Banda de esse nós tem todo dia nan aqui, nós linha, caminha com a pessoa nan aqui se nan tem pergunta ou se nan quer mais informação, na 724-5309, nan por llama livremente e comunicar com nós e nan tahanha informação e contesta arriba tur pergunta com nan tem. Uma repetição de número de telefone, por favor, a trove. 724-5309. Ok, danke. Na ordem. Danke, senhor Borsot. Senhora Melissa Hayat. Sim, sí, minha pergunta está para o senhor Van der Sot. Senhor Van der Sot, tem a carta na papia que na supermercado não tem problema. Acho que o produto básico não tá gana sem cuné, ando a papelar sistema de pago, que é sistema de pago que não tá de mente, não? Com esse tá, com o que tá encerra? Sistema de não, tá meta um cartão com orbo swipe, vou pôr paga cuné, mas esse aí é parte aí, nós não acaba de papel tu com finanças ribadia, por isso vai ter feito com a conta e sem e trabalho e hora aí. Se tu uma transação que está custando com da hora permitido de Ministério de Finanças, não, pero não cache também, ora vou swipe e sem também riba e conta de supermercado mesora. Lá também tem um sistema com a lista de produtos na exclui. Vou pôr em casa esse sistema também, anterior e ora vou chegar na caixa de mês. Agora você scanne e o sistema te mostrava o bom de Marte e vai que produto é. E se você encerrar com o bota queda, sim, na minha opinião, que é problema que o cliente está rabia por sobre o de Marte e vai que bota de álcool ou outro produto que está riba a lista aí. Pero não lo scanne de um sistema, que é a carreira tem que ser bom de Marte e vai com o sistema está bisa. E se o sistema está tem também, para o que te trata. E limitação na supermercado e sistema e vou pôr a limite na supermercado na conta membro de Suveco, que me sei também e tem. E ponto tá, maneira me avisa agora, dorcuta um produto de um terceiro partido, nós não pô vai meio com esse, sim, mas sem passador de uma procedura de destalo. E gasto que o denan sistema agora adicional do governo, o governo não me será paga?
E se nós não temos gasto nem exato, pois agora vou passar dentro do destaco, vou ter uma oferta de montante. Então, a proposição que me andi, ora, na lume será visa, governo tende, passe o mês escuro, viu, se me criar de carro, me tem percentagem, que percentagem da batata, ora, de margem de... Sí, lo que el cliente gasta para becarci. Sí, es montante preciso, mi no sabe, pero me comprende que está más caro que son cuando está actual, ¿no? Sí. Sí. ¿Le está más caro? ¿Hopi más caro? ¿Tiki más caro? No, ¿caro, sí, caro? Sí, se me improvisaba, ¿no? ¿Me te dije después? Danke. Ok. Señora de Papia, di, cu, de ayudanza, entonces, señora, presentatura cuadro, ahora me te entende-se que a senhora tem limite que é assunto de carte aqui no Baicana? Sim, me te quero. Nós necessário foi de ponto de vista como se tem limite. Nós estamos santa. No momento que a crise está dada, está em lockdown, e se há 13 que a gente não pode sair para entrar, cobradora de understand, que está em extra job, não pode sair com um extra job, e se há 13 que a gente não cai de necessidade. Agora que nós estamos trabalhando back na normal, que menos não se ainda não está voltando a oportunidade para buscar trabalho, para ganhar trabalho, isso não que não tem trabalho, por ganhar trabalho back, então tiki-tiki assim, eu vou mirar com a quantidade, tem que baixar até no momento que vou chegar a zero. E não está open end, e não está um manejo estrutural do Ministério de SOE, que durante anos, de anos, foi botar queda duna sostém de comestível, pero é também vira um processo que nós temos que dar boa af até no momento que termina, passou tua pessoa para parar de banampia, de mês é sunan que não por nós lo sigue via esse sistema que lei existe, que é parte de honesta. Senhora, tua ideia de mente para que dia tá pensa aí aqui com of de pensamento de si que dia nós lo sali fece carte? No, è difficile per pensare di come passò per botingo che da vigilare con corpo tenda non sta di crisi di COVID. Botingo che da vigilare con il processo tacana e con non lo sigi vai per llega quizás un dia con nos non tingo lockdown mas con nos porta completamente a abrir. Mentre tanto con nos sta di e situazione di crisi botingo che da maneja e situazione cada vez segun è presentata. And the last pregunta aclaratoria che mi indi che carci non bo aqui ora mi llega al supermercato con mi carci mi por compra turcos. Tanto poco tu básico anto è un cosco mi che pa alegra a vida. Porque me è un cu tanta ben haia ora che non bo di cu supermercato sì. Sì. De mire den sala, meneer Van Dam, die een pregunta más? Sí, mi toch mi ding un pregunta pa señor Van Hospo aclarar pa sobra e cos cum nota comprende aire ti su veco de bina e carta cun ana manda nan den futuro nan ta haya menos sen den sentido cu awore ta mas lie habri pa otro supermercado tambe cu ta haya sen for di Henry e carta social e aire nun cum nota comprende si un comerciante ta bisa cu mi no che e sen awore dus Kiko abai robes. Com robes para nós nada não abai robes, por sobre a hora que nós temos um produto que tá sim, que tá cumpre com o qual se vê que não tá ganha é placa mensora. E não tá interessado em esse sentido, não tá interessado com renda por baixo na mini market etc também. Bom, para nós cliente esse tá mais melhor. Sim. Sim, então para nós nada não abai robes. Pero para se vê que não tá bom. Eigenlijk. Maar ze heeft het zo bekend in Kuopina Rivadje, natuurlijk. Dank je, meneer Van Dam. Meneer Guribaldi, ultima pregunta? Sì, mi ultima pregunta. Da Riva e. Te chiedo, mi che vai back Riva e assunto di. Lo qua con mio collega Parshata Pisa Orati, Riva e. Preistan. Non sta mai in che back e carcere, di Preistan sta sky high attualmente. Tariffa di bus. Supermercado gasta o piado. Senhor, não estou não um melhor momento para nós por. Senhor, por isso que lá me vai para isso agora aqui. Bom, mas a maneira me para contestar é mais fácil. Se você lê o programa de governação de governo atual, você mira que nós lemos tá a outra pueblo subverte. Isso significa que o manejo que nós estamos aí,
linha corata, nós vamos buscar muito gás riba turcos, tanto riba água, corrente, gás, you name it, comestível, passou o pueblo não consegue carga e peso que está carregando. Essa é a nossa realidade. Pero nós temos cana, um processo para a linha corá de nosso manejo está, e o pueblo tem que falar, ou seja, isso significa bajada de gás do ribatur área. Aqui, com essa aqui, prometo me fazer clausura oficial de conferência de prensa, me queira passar a palavra para o ministro, sua última palavra, não, pelo menos assim, apertura, e clausura oficial. Bom, danke, me queira chamar turco, te presente, ave, merdia, danke para... Assim, nós podemos comunicar com a nossa comunidade, nós sabemos que nós temos uma situação com o nosso usuário, que nós não temos ainda, que nós não temos, tem que haver passe uso de gente, mas nós lo seguimos com um sistema que ainda rende por beneficiar fora de gente, e essa é a intenção de governo aqui, nós estamos abrindo, transparente, e sempre vai em quanto com o manejo que nós temos, está no benefício da comunidade em sua totalidade. Thank you. Thank you, Minister, Senhora Rutmilde Larmoni. Thank you, Senhor Secretario General, Senhor Etienne van der Horst. Thank you, Senhora Glenda Aniceta, Jefe de Desarrollo Social, de Operación de Desarrollo Social. Thank you, Boso, que sigue nos. Thank you, Prensa, que estaba de presente a Bementa, que sigue nos. Y es una que sigue nos vía radio, televisión y plataforma social. E información han compartido a Boso por tu manota de Nang. Nang también ponen en arriba nos plataforma nang, social y arriba nos website www.cubierno.cv. Thank you, Boso, atención y pasa un feliz tarde.